mais um dia de comprar coisas pra casa da minha mãe. Isso tudo tenho que registrar. Ah, mas o vídeo tá chato, não sei o que, não sei o que lá. Mano, não é todo dia que a gente dá uma casa mobiliada pra nossa mãe. Então, família, eu vou registrar tudo mesmo. Passei aqui, ó, na loja, fizemos um regaço. Vem que eu vou mostrar o que nós comprou hoje. Né, amor? Foi coisa pra caralho, né? Agora nós faliu, né? Aí, divulga meu canal, se inscreve, viu, namora? Ó, família. Falida. O que a gente tava precisando pra casa, vou... mano? Uma air fry pra mãe fazer comidas boas, porque ultimamente a minha mãe faz só comidas gordurosas. Não é à toa que a minha mãe tá assim, né? Nossa. Tá virada numa lutadora de... Sabe aqueles pés assim? Aham, uhum, sumou. Então, família, comprei uma air fry. Vou mostrar cada produto que a gente comprou. Deixa eu ver aqui, Turco. Nossa. Ah, eu não vou gravar mais. Os mais caros. Ah, meu Deus do céu. Ah. O cachorro mordeu ele ontem e falou que tava deletédio do canal. Compramos aqui também, família. Um micro-ondas. Esse aqui eu já tinha encomendado lá na loja do Cauê, só que assim, ó. Tava demorando demais, né? Então a gente precisa entregar a casa mobiliada. Ah, Jonathan, mas você falou que ia entregar hoje. Não deu, família. É muita coisa, cara. Você é louco. E a gente tá com muito problema lá da água, né, amor? É, tá foda a água. É foda, família. Vou chegar lá, vou mostrar pra vocês a situação. A água ontem não deu nem pra tomar banho. Tamo azedo. Vamos brincar. Pera aí aqui, família, ó. Itens mais caros de hoje. Uma air fry, um micro-ondas. E um aspirador. Aí, família. Já estamos embrulhando aqui também os pratos, né, mano? Ô, doutor, você vai fazendo esse trampo aí? Mano, eu quero ir para Paranaguá, velho. Eu tô conferindo os preços. É, né? Nós somou ali, deu dos 2.700, daí deu 3.000, como assim? E cadê o aspirador? É porque a gente não botou o aspirador na conta. Ah, então pode ser. Não, ali não foi somado o aspirador. Você não quer, fecha. Né? Dá uma diferença aqui, ó. Pelas minhas contas, da soma que a gente fez, dá uma diferença de uns... R$70, que eu acredito que foi coisas que a gente colocou um valorzinho meio errado, assim, tipo, uma coisinha ou outra. Sim. Mas tá certo. Ô, mas cadê o aspirador? Tá aqui o aspirador. Compramos. Ah, tá aí. Todos os pratos, copos e taças, degs. Nossa, depois, lá na casa eu vou conseguir mostrar certinho pra vocês. Então tá tudo aqui, mano, ó. É coisinhas básicas que, tipo, simples, eu nunca, né, pensei que eu ia comprar na minha vida. Porque assim, ó, pra mim, eu compro um pote de sorvete e utilizo o pote de sorvete pra colocar sal, açúcar e coisa errada. Vou passar no mercado e já encher a geladeira da tua mãe. É, não, verdade, mano. Tipo, isso aqui, ó, é pra colocar açúcar. Isso aqui é pra colocar um bolo. Ah, mano, é muita coisa, né, pra minha cabeça. Cabide pra colocar roupa. Quebrou lá, ó. Quebrou os copos. Copo de vidrinho pra tomar água. Qual é? Vidrinho pra colocar mais sal, não sei. Café. Ah, copinho de pinga, copa tomar suco, é uma frescura arada, né, mano? Tá aprendendo, né, amor? Copo assim, ó, também. Tá evoluindo, né? Tem que casar, né, pra amora? Gente tomar... Né? Whisky, pra tomar suco. Mano, eu vou mostrar tudo, velho, não quero nem saber. Ele faz isso quando casar. Pra que você comprou isso aqui? Porque quando nós casar, você tem que aprender a comprar as coisas. Mas o que que eu vou colocar? Eu vou comer um... Bolo! Um cabe... Sobremesa! Ah, mano, na real, eu boto na mão. Na verdade, isso aqui é o prato certo de tomar café, de botar eu o pão pra assim, tomar família, um café. A Jana tá certa, a gente hoje em dia, é que a gente foi criado igual bicho. Achei que come tudo nos dedos, come tudo num pote de sorvete. E aí a Jana, né, fresquinha, foi lá e comprou tudo. Mas eu acho que é importante, família, porque a casa vai ficar bonita, ó. Abridor de vinho. Copinho pra você tomar aqui, o quê? Cara. Vinho ou vinho? Vinho. Ou vinho? E esse, não, e esse aqui é pra eu tomar. Eu não tenho frescura, eu tomo em qualquer coisa. Aí, família, ó, aspirador de pó foi comprado também. O que mais? Isso aqui toma licor. Isso aqui é uma cortina pra cozinha. Ó, mais copo, não sei quanto depois você vai tomar. Isso aqui é pra tomar marula. Isso aqui é pra colocar tempero. Olha só que merda. Sal. É sal, aí saleiro. Isso aqui, ó. R$69,99, que eu não sei nem pra que roupão. Serve. Roupão. Ah, meu Deus. Grile pra sogra. Ah, não. Eu acho que vai ser insano. Esqueci das pantufas. Ah, meu Deus. Vamos falar. Não, mas vamos comprar. Aí, família. Mais pano, porque mulher gosta de pano. Meu Deus do céu. Toalha nova. Pano de prato preto. Isso aí é um negócio pra botar os pratos por cima e arriscar a mesa. Pote, nova. Mano. Compre pote de sorvete. Compre pote. R$60 os tapoer. Não, esse aqui é pra botar os talher, porque as gavetinhas são muito pequenas, daí não tem os bagulhos. Tomada, família. Tomadinha pra nós fazer nossas enjambres, pra nós colocar. Pra que tomada? Não precisa de tomada. Pote de sorvete de novo, que é só compra R$6,99 um pote de sorvete. Já come sorvete e utiliza. Taça de vinho. Nossa, que vontade de moer uma. Nossa. Saudade das antigas, quando era já insano. Pensou? Foi então, cara, família, amor. Ó, vou botando tudo aqui, depois nós vamos ajeitando. Só pra eu mostrar pra vocês. Parede de prato, quer dizer... Isso aqui é, sabe,
cabeça. Parede de prata. Prateleira. E é nas compras só dá doideira. Compramos aqui, família, um litro de cachaça sem cachaça. Nunca vi um negócio desse. Nossa. Pra quê, amor? É só o litro. Eu vou botar uma cachaça da boa aqui. Aquelas caseiras? Cabaré. Cabaré. Ih, ai, ai. Aí aqui, não sei mais o que. Eu quero entortar as pernas. Assim. Mais tábua. Mais tábua. Pra fazer adega. Mas isso aqui vai ter tudo um sentido, família. Com no final certeza. Das contas. Roupão. A sogra. Mais LED e mais tomada. Assim, família, LED, tomada é coisa dele. Isso aqui foi eu que escolhi. Eu acho que isso aqui vai relembrar algumas coisas. O Chevette vai relembrar, claro que eu... Um dia eu vou ter um Chevette desse aqui. Não, eu quero não. Olhar todo dia pra esse Chevette e vou falar assim, um dia eu vou ter um Chevette desse aqui. Pra destruir ainda. Eu vou comprar só pra quebrar. Não vai ter, não vai ter. Um dia. Nunca vai ficar assim. Eu vou ter um Mustang desse aqui. Não, esse aqui é uma Maverick, né? É um Mustang, é um Mustang. É um Mustang, pô. Vou ter um Mustang desse aqui só pra me deixar na garagem e pra me funcionar ele de manhã cedo e acordar o vizinho. Só pra isso eu vou ter. Eu vou ter essa moto aqui, família, só pra me tacar fogo. Tá ligado? Vou comprar essa moto só pra tacar fogo. Sempre mesmo. Ah, taca fogo. Eu gostei daqueles youtubers destruidores. E vou comprar também. Vou comprar não. Todas essas empresas aqui. Mais tomada. Mais tomada. E aí eu vou encerrar o vídeo, família. Até o próximo vídeo. Muito obrigado. Então, família, compramos isso aqui por enquanto. Só pra dar uma animada, né, mano? Isso aqui é decoração da casa, coisas que precisam numa casa. E amanhã. Precisava de mais coisas, mas você não Eu não vou apanhar mais data. Pra entregar a casa, porque se eu falo que eu vou entregar quarta-feira, eu vou entregar na outra quarta-feira e é muita coisa pra cabeça, família. Não, dá pra 20. Porque, bem igualzinho. Porque, cara, uma casa é uma casa, mano. Aí. Então é muita coisa. Casa em cima de casa dá um monte de casa. Fechou, minha família? Vem com nós aí que hoje a gente vai comprar mais coisas e vou fazer mais uma surpresa pra minha mãe. Então, deixa o like, se inscreve Opa. No canal. Esse é o momento que a gente precisa registrar, né, cara? Pra lá na frente a gente ver e falar assim, caralho, que insano. Eu comprei um pote. Vou organizar tudo aqui, vou meter marcha ainda. Vamos voltar pra casa e mais um dia de trabalho. Vem com nós. Compras. Mais coisas, mano. Mais coisas, mano. Fechou, minha família. Então essa aqui é a última compra da casa. Não, tem mais... Comprinhas. Tem mais uma, mais tem mais uma um árvore, lugar que nós mano. Precisa comp... Não, mais dois lugares. Tem que custar R$1,99 grandão ali. Pra fazer o quê? Eu preciso comprar uns enfeites pra casa. Olha aí, família. Tanto de coisa que tem aqui. Só nessa sacolinha aqui foi 527, pô. Tá louco, mano. O que que nós comprou ali, amor? Comprinhas. Meu Deus, cara. A Jana comprou uns vasinhos assim de R$50, mano. Mentira, que os de 50 foi você que escolheu. Escolheu os mais baratos. Mano, ontem nós foi roubar uma flor, viado. Vocês têm noção do que nós fizemos? Um roubo de uma flor. A gente tava vindo da cidade ontem. A Jana viu uma flor no meio da estrada e falou que queria flor. Daí, à noite... Eu juntei os ladrão e fomos roubar a flor. Só que chegamos com a flor toda destroçada. Bem no... Depois eu vou filmar ela pra vocês, tipo story lá no Instagram. Nossa, horrível, coitado da flor. Às vezes a gente filma lá no Instagram. Então, resumindo, roubamos a flor de uma casa e matamos a flor. Foi isso, nós fomos uns criminosos. Família, agora só falta comprar nossa árvore e vai enfeitar a sala. E mais os meus bichinhos. Vai faltar uma mesa de vidro, mas eu acho que o orçamento já estourou, né, mano? Vamos deixar sem a mesa por enquanto, né? Por enquanto, né? Fechou, minha família? Vem com nós aí, mais umas comprinhas. E aí eu vou chegar lá no sítio, eu tenho uma ideia, mano. Uma ideia. Se alguém quiser mandar uma mesa de presente pra mãe da sogra, na minha caixa postal. Amor, bota na tua descrição. Pode ser? Demorou, pode mandar, família? Manda presente pra casa da sogra no meu editor postal. Vai colocar, então, a caixa postal na descrição. Claro. Será que ele é bom mesmo? Aí editor, a galera manda presente pra sogra, pra casa nova. Então, fechou, minha família? Vem com nós aí, eu vou comprar uma árvore. Cara, não sei se eu vou fazer nesse vídeo aqui, mas o título do vídeo eu vou destruir a antiga casa da minha mãe. Por que você vai fazer isso, Jonathan? Porque a Jana me deu essa ideia. Me disse que vai dar muito. Mas jogou pra mim, né? Ela, ó, então, assim que eu chegar na casa, família, eu vou entrar dentro da casa, da antiga casa da minha mãe, vou começar a quebrar é tudo. Tipo, não vou quebrar as coisas, né, que a gente pode doar pra alguém. A ideia não era quebrar tudo. Era só quebrar tipo assim, ó, copo. Família. Minha mãe tem copo velho. Tem prato velho, porque é uma coisa assim, Jonathan, que não doa pra quem precisa. Então, vou quebrar coisas que não vai dar pra utilidade. Doar, não tem mais utilidade. Minha mãe tem uma xícara quebrada de canto, se a cara tomar um copo de café queima, corta a boca. Então, vou começar a quebrar todas as coisas que eu achar que não tem utilidade pra nada. E vamos ver a reação da minha mãe. Fechou? Vem com nós, vamos comprar uma árvore ali rapidão. Que isso aí, Tortô? Ó, Jonathan, eu quero dar de presente pra ti e pra tua mãe. Como assim, mano? Vai dar pra mim ou pra minha mãe? Pra vocês dois. O que, que eu quero com esse mato aí, mano? Pra decorar a casa dela. Tá, queria... pega. Quanto você pagou nisso? Desculpa pra mim voltar pro canal, mano. Quero pedir desculpa.
Caralho, mano, aí você me traz um lugar de árvore? Não, é porque eu não tenho muita condição. Não, bonito mesmo. Não é. Quanto você pagou nisso? Paguei 130. Caraca, que dinheirão, mano. 130 dava 3 caixas de gelada. Mas, pô, e tudo pela desculpa tua, não, né, de mano? Boa, de boa, aceito. Tu vai obrigado. Desculpar? Aceito, mano. Tá, tu desculpa? Segura aqui, Arco. Quero começar a voltar com o canal, mano. Você sabe que planta é essa aqui, mano? Isso aí é tipo jiboia, assim. Jiboia? É, tipo, eu acho que é, sabe, folha, mas... eu não entendo muito, mas pelo que dá pra ver é babosa, né? Diz que dá pra colocar nas feridas do machucado. É, isso aí é mordido do lobão. Se o lobão morder, é só mastigar e colocar ervas. Bom, família, tamo... Saiu um líquidozinho. Obrigado pelo presente. Tá, mas me perdoa, pô? Perdoa, tamo, mano. Junto. Perdoa. Então, tá. Você quer voltar pro canal? Não, não, a gente grava de vez em quando, mas não sei, não. Mas aí você vai voltar pra Aranguá e nunca vai mais pisar na minha casa. Não, fechou, mano. Obrigadão. Tá. Essa aí é a família. Tava precisando de uma planta. Na casa daí, João. Na real, eu ia comprar um pincel. Senta aí, cara. Senta aí que a Jana foi comprar umas coisas ali, ela vai demorar. E aí, família, já que o Torto me deu de presente essa planta aqui... Eu vou aceitar, né, mano? Vou aceitar as desculpas, porque o que você fez, não tem desculpa. Não, João. Você falou que ia matar o meu cachorro, mano. Mas o cachorro da minha mãe. Mas que ele fez comigo, bom, eu não vou nem mostrar. Vamos ver. Caralho, mano, você tá aqui, sangrando ó. Pelas pernas? Tô sangrando. E tem um outro pé que eu não vou mostrar, que tá meio catinho. Não, mano, fechou. Ó, então, família, falta só... Eu ia comprar um pinheiro de uma árvore, assim, só que não achei, né, mano? E o Torto foi ali na... Floricultura e me comprou essa planta aqui. É parecido com o pinheiro, né? Mais ou menos, tá ligado? Aí foi tua AdSense também? Meu, já não ganho nada dele. Tadinho, doutor. Não, mano, eu aceito a desculpa. E assim, ó, você vai ver de camarote eu destruir a casa da minha mãe. Tu vai destruir então, mesmo? Então assim, cara. Família, que eu chegar tá, no deixa sítio. Eu quebrar uns copos. Mas daí você vai se tem complicar. Tem um copinho que é assim, ó, que é tipo, ele pegou a long neck e cortou. E tá só os copinhos assim. Só que daí você vai se complicar, mano. Tá, não. Você vai se complicar. Mas tu quer é melhor, pra mim? É melhor você ficar só olhando eu quebrar a casa da minha mãe. Porque eu vou apanhar muito e ela vai soltar o cachorro em mim, tenho certeza. E o lobão vai enlouquecer. Família, vou só esperar a Jana sair da loja aqui e vamos partir pro sítio, porque hoje tem muita coisa pra fazer. Temos que arrumar muita coisa e, mano, não vai dar tempo de entregar essa casa. Nossa. Amanhã. É mais 2 dias, família. Mas esqueça tudo. Vamos gravar tudo e nem que volte. Estamos chegando aqui já no sítio, família. E agora, ó. Quem tá ali, ó? Mini hater. Tá o índio. Só os vadios, né, cara? Meu Deus do céu, família. Bom, vocês viram o tanto de coisa que a gente comprou, né? Muitas coisas mesmo, família. A gente gastou muita grana. E eu vou fazer o seguinte. Eu vou entrar dentro da casa da minha mãe agora, família. E vou começar a quebrar as coisas. Eu vou deixar a câmera gravando. Vocês querem ficar em algum lugar específico? Eu vou ficar no terraço. Você vai ficar no terraço? Tá. Ó, já vai atacar, mano. Já tem o pessoal ali, mano. E a mãe já tá fechando pau lá, mano. Já tá brigando, já tá reinando já. Mini hater, mano. Mini hater, ah, tá. Ah, é o pessoal da internet, mano. Aham. Putz, cara. Eu vou descer. Bom, aqui. Eu vou parar lá. Eu vou descer aqui pra não ter. É que assim, ó, eu não vou mostrar pra ela o que eu comprei agora primeiro. Primeiro eu vou lá destruir a casa dela. Pra depois eu amansar ela com os móveis, com a mobília da casa. Então eu vou parar aqui, família. E vamos descer. Já vai pro terraço, torto? Então fechou, mano. Tá show, minha família. Cara, esse vídeo merece muito like, família. Já estrala o dedo aí. Vou deixar a caminhonete mais aqui pra não estrovar. Fechou, mano. Vamos lá. Azar do lobão que você vinha hoje. Né, azar, torto? Não. Hoje ele vai comer disso com um negocinho. Azar nosso. É azar. Vou fechar o carro aqui, família. Vamos lá. De morte. Essa aqui, família, é a casinha da minha mãe, que ela tá morando atual. Logo, logo ela vai pra se mudar pra casa nova. Ixi, Maria. Ó o lobão lá, ó. Ih, ó, o torto já tá subindo o casinho da árvore, ó. Amor, se eu, quando eu começar a destruir a casa aqui, você sobe em algum lugar alto. Não fica aqui. Não, aqui você não vai ficar. Graças a Deus vocês chegaram. Vai pra lá, vai pra lá. Senão vai sobrar pra você. Ó, ó o índio lá, você trepando nas árvores lá já. Contaram pro índio? O cachorro sobe no carro. Contaram pro índio de certeza, né? Nossa, mano, sabe o que nós precisava? Um rojão, velho. Verdade, não tem mais. Porque depois nós vamos precisar jogar um rojão. Hã? Não, na saveira não sobe, mas em cima só, né? Dentro ele sobe. Pô, graças a Deus. Tá, ó, ó o índio lá, ó o índio já trepando no bagulho lá, ó. Olha lá, coisa feia, mano. Olha lá. Tá pesado, eu vou começar a quebrar. Se vocês... Já começou. Vem onde? Quem vai gravar pra mim? Vou começar a quebrar a casa da minha mãe. Ela tá lavando lá o piso. Você tava ajudando ela? Aquela velha coroca lá me botou não chama ela assim, mano. Pô, me botou pra arear chão lá. Me tá. Tirou da cama pelos pés, mano. Foi me arrastando tá, até tá, seguinte, mano. Segura aqui. Ah, mano. Algumas táticas, vem aqui. Ô, eu não quero ficar aqui, mano. O lobão vai vir. Ô, a máquina.
Ó, primeira tática, amarre o portãozinho. Isso, isso. Mas corda, cara, de corda. Deixa eu pensar. Ó, o Lobão já correu pra lá. Ó, ó. Ih, já foi. Ó, ó. Ó lá, ó. Ih, ai, ai. Bom dia. Bom dia. Deixa aí em cima falar com vocês, deixa. Aí, ó, boa, boa. Ô, oh, temos que amarrar de um jeito que, meu Deus. Ah, mas olha o tamanho da corda, mano. Deixa eu achar uma faca. Aqui, ó. Aqui, ó. Não precisa. Aqui, ó. Peguei aqui, ó. Cortei. Como é que amarra essa porra? Aqui, ó. Passo por aqui por dentro, ó. Não tem buraco. Ó o buraco, cara. Ó o buraco, mano, que os caras criaram, mano. Eu não estou acreditando. Pro Lobão não entrar, foda-se. Não, não. Ele vai entrar, viado. Ele vai entrar. Olha aqui. Qualquer cachorro faz isso aqui, ó. Nossa, ó, mano. Não, mas vamos rezar pra não entrar. Então deixa eu fazer. Fala, bom, chegou aí. Sonhei aí, que a minha vez ia chegar. Ô, eu vou fechar essa porta, mano. Ô, o que que tem de bom? Posso quebrar? Posso quebrar um negócio da hora? Posso quebrar? Uma xícara. Mano. Pode quebrar uma xícara? Ai, que legal. Pode quebrar? Ah, mas achei que tu ia quebrar lá na... Aqui dentro, não, né? Aqui dentro, não, né? Deixa eu quebrar um. Mãe, vai, fica esperto. Deixa eu quebrar. Você é cameraman ou não? Eu sou. Então grava direito, fica dali. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Fudeu, mano. O Lobão vai entrar aqui dentro, viado. Vamos começar? Eu vou correr pro quarto. Vou correr pro quarto. Mãe, vem aqui. Não, não, viado. Ai, meu Deus. Mãe. Agora lascou. Deixa eu quebrar um. Nossa, com a vontade. Pô, eu não, cara. Trancar a porta, tá ligado? Sim. E deixar ela gritar pro lado de fora lá. É. Você pode zoar. Mãe. Olha, tá vindo. Aconteceu uma tragédia. Tragédia? O que você tá quebrando? Que legal. Ai, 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 ai. Entra. Por que você tá quebrando?